Valeu, jovem. Caraca, meu Deus. Eu não joguei essa parada em português, mano. Deixa eu continuar contando a história aqui, galera. Eu recebi a carta, tá? Vim aqui explorar e tal, do cara lá. Tá, isso aqui é o quê? Um aviso pra mim. Nunca achei ninguém, cara. Olha que bonitinho! É muito loucão da vida. Enfim, eu recebi uma carta pra explorar esse lugar aqui. Agora eu não consigo mais sair, né? Eu queria o furo de reportagem. Agora eu fiquei preso. Achei que não tem como abrir. É isso mesmo. Então, e quando eu joguei isso aqui, gente? Eu joguei ele em inglês. Ele não tava... Ele não tava legendado assim, bonitinho, em português. Se não me engano, esse cara aqui, ele me bate se eu chegar perto dele. Vamos lá, ele não vai me matar mesmo. Ah, deformaram a cara do maluco. Enfim, tem gente que eu chego perto que eu sei que me dá patada, mano. Father Martin's man. Maybe. He looks nervous. I would like to kill him. Sim, gente, eles estão nus. Deixa eu botar essa câmera do jeito que não pegue. It would be implied. Deixa eu botar assim pra não verem aquelas partes ali. There's an idea. And when we kill him, we kill him slow. Such patience. I want his tongue. And liver. They are yours. Eles são umas bibas safadas, mano. Ah, eu podia ter corrido pra entrar lá pra ver se eu consigo. Você me empurra, não empurra. Ah, você é mesmo. Relaxa, jovem. Nervoso? Cara, agora que eu vi, acho que essa dificuldade aqui só deixa eu carregar duas baterias. Eu acho que o certo era carregar mais. Eu não lembro, porra. Caralho, mas que bicho filho da puta, maluco. Pra falar a verdade, eu lembrava que um carinha ia me dar um susto na janela dessa, mas não era aquela, maluco. Era, acho que é daqui, se não me engano. Caralho, tá. Posso abrir, mano? Eu sei que tem um... Don't trust them. They'll tell you it's science. It's not. They were waiting for us in this place. Billy understood. They always. Billy, se não me engano, é um bicho do mal lá. Não vou dar spoiler. Deixa quieto. Se não me engano, é aqui que dava susto. Então é o daqui. Então, era isso aqui que eu lembrava, mano. Não aquele corno lá que deu um berro na minha orelha, mano. Miserável. Não faz isso não, jovem. Não faz isso não, jovem. Você vai bater a cabeça aqui? E se eu ficar na frente? Ai! Nervoso, mano. Pô, tô com vontade de gastar essa bateria aqui, só pra me achar já outra.
Porém, tem a chance de não achar outra tão cedo. Ai! Vou deixar a porta aberta. Não, vai bater de cabeça aqui não. Te proíbo. Cai, me empurrou, mano. Vai bater de cabeça em mim? Caraca, eu não lembro o caminho, maluco. Eu lembro que era um lugar todo quebrado. Acho que é pra cá, mano. Caralho, onde é o caminho, mano? Ai! Quem me empurrou? Foi esse corno, maluco. Porra, passei longe pra caralho, maluco. Vai se fuder. Porra, tem um lugar que tá tudo quebrado que eu tenho que passar, maluco. Cara, o cara me empurrou. Cara, tomei um susto com o cara me empurrando, mano. Tem nada a ver. E é isso. Caralho, me lembrei de uma parada. Tem gente que me mata, maluco, com hit kill quando eu chego perto deles assim. Eu tenho que parar de fazer isso, maluco. Agora que eu me lembrei, caralho. Caraca, maluco. Eu vi o cara encostadinho ali no cantinho. Eu me lembrei agora, maluco. Eles matam. Caralho, eu tô perdido. Caralho, o que que aconteceu, maluco? Aqui, ó. Caralho. Escutem isso. Aumenta o volume aí, ó. Já parou. Olha, eu vou tentar pegar no frágil. Acho que eu já perdi já. Acho que eu tenho que ter feito mais rápido. Olha. Que isso? O que é que está acontecendo com você? Eu sou doente? Você que é doente, rapaz. Você é doido? You're sick. Eu? O cara tá sem cabeça, maluco. É muito sem noção, maluco. Caraca, maluco, é ridículo. Eu só consegui ver essa parada aqui quando eu joguei ele pela segunda vez. Eu, como eu disse, eu zerei o jogo uma vez e depois eu tentei jogar pra pegar a conquista. Hey, you... Oh, I... Ah, correu? Cara, tem que economizar a bateria, porque já recarreguei a bateria, já tá quase no final ali e não tem outra. Enfim, gente, eu cheguei a zerar esse jogo. Depois que eu zerei, eu tentei jogar ele de novo pra pegar as conquistas, os negocinhos que eu deixei pra trás que eu não consegui achar. E acabando que... Eu vi aquela cena ali, maluco. Aquela coisa que eu não tinha reparado na primeira vez que eu joguei. Ai, dá muito nervoso ver o cara bater de cabeça assim. Vamos ver se é assim que passa. Opa. Aff! Ah, é jogo. Não preciso nem coisa não. Acho que é aqui, ó. Visão noturna não, porque eu já conheço. Correi aqui. Ah, uma cadeira me segurou, mano. Tá, se não é assim, então é assim. Não. Ah, eu acho que tem que andar devagarinho. Tem que ser com control. Eu não lembro, mano. Tem um botão pra fazer isso.
Porque acho que o jogo mostrou e eu não. E eu não vi. Eu apertei o clique do mouse. They're in my blood and they want to get out. Aqui onde tava aqueles gêmeos pelados lá falando que eu me matar. Queria jurar que queria a filmagem. Cara, não, eu não consigo jogar, maluco. Eu sempre fico querendo pegar documento, maluco. Eu falo que eu não vou fazer e acabo pensando em pegar essas paradas. Cadê a filmagem? Perdi um aqui também, esqueci de mostrar pra vocês, foi mal, gente. Só ver aí agora. Dá um pausezão bolado. O jogo não deixa eu ficar mais perto dele, porque ele vem até aqui, ó. Deixa eu já abrir essa parte aqui pra ficar mais fácil pra mim correr. Ai, caralho, eu não lembro de você, jovem. A porta já tá aberta. Ótimo. Pronto, já tá tudo aberto aí, já tá tranquilo pra me correr. E eu tô dando spoiler antes de acontecer. Foi mal, gente. Ah, eu podia ter corrido pra ver. Você é doido, hein, man? A primeira vez que eu joguei, eu passei aqui agachadinho com medo dele me ver, mano. Será que não adianta? Pode deixar, vou ficar caladinho aqui. Aqui não tem como abrir ainda. Cara, olha a bateria da parada, maluco. Droga, me viu. Tá bom, é bom que deixa ele mais rápido. Ai, não é. É o clique do mouse. Porque assim fica mais fácil do que pelo armário lá. Por que ele não olha debaixo da cama? Como é que ele não consegue me ver de longe assim? Tá muito escuro? Putz, eu deveria ter corrido pro armário mesmo. Porque quando eu tô no armário lá, ele revista o outro armário. É, eu consigo passar por ele. Aqui eu não vou conseguir passar por ele. Eu não vou conseguir passar por ele agora.
O pior de tudo é que ele quebrou a porra da porta, mano. E eu consegui fazer ele atrasar com a porta. Apesar de ter outro armário aqui, não vai dar tempo. Eu tô muito próximo da porta lá. Vocês não estão entendendo nada do que eu tô falando, né? Cara, eu quero entrar aqui dentro pra pegar uma pilha. Dá licença. Aqui a pilha aqui, ó. Tá, eu pensei que fosse aquele pontinho ali no chão que fosse a pilha, mas tá bom. Enfim, eu preciso de outra pilha. Essa aqui vai acabar também. Se eu chegar perto dele, ele me bate. Então, eu quero manter a distância. Toda vez que eu vou dobrar uma esquininha assim, eu penso que o cara pode estar próximo ali. Ó, oh, o cara sumiu, maluco. Ai, não é o E, é o clique do mouse. Sabia que ele ia voltar. Ó, oh, pensei que ele abriu outro armário aqui. Se não me engano, ele volta muito rápido. Ah, ele tá arrombando a outra porta aí que eu precisava abrir. Ele vai voltar pra cá que eu sei. Não preciso ir lá não. Ah, ele voltando já. Ou ele foi pro outro lado. Cara, o problema é se eu for e ele já estiver ali muito próximo. Ali na frente, a porta que ele abriu, é um lugar onde tem câmeras, tem computadores, uma parada assim. E ali não tem caminho. Ali é só pra você acionar alguma coisa, se não me engano. Então ele só vai entrar ali dentro, ele vai olhar ali dentro e vai sair. Agora eu não sei se ele vai sair e lá pro final, não sei se ele volta aqui. Eu acho que ele volta aqui, se não me engano. Abre, abre. Se ele estiver aqui dentro, eu tô fodido, mano. Olha lá, ele não tá aqui mais. Recarrega e pega essa pilha, moleque, pelo amor de Deus. Ah, ele tá por aqui. Eu deveria ter me escondido no outro armário, mano, pra poder conseguir ver ele. Vamos na aventura? Caraca, maluco. Ai, meu Deus. Eu tô jogando na tensão aqui, maluco. Eu não me recordo mais do jogo. Eu sei que eu já joguei isso, mas eu não lembro de tudo. Pra cá. Fechado. Eu lembro. Desires. But now,
yours. Mine. Enfim, agora eu tenho que vir por aqui. Você pode desviar para a esquerda ou direita. Como assim desviar? Antigamente tinha isso não, hein? Ó, os caras já sumiram daqui, ó. Acho que não tem nada lá pra outra porta. Acho que é aqui que tem que subir. O cara desaparece, o cara fica falando um monte de merda lá e depois some. Aqui já tá aberto. Se eu não me engano, essa parte daqui era fechada, mano. Ou é a outra, eu tô confundindo. É aqui que tá fechado e que eu tenho que ir lá e pegar a chave pra abrir aqui o cartão. Isso mesmo. Correndo que nem louco com os bracinhos pra cima e tudo. Olha lá, eu não vi outro de novo, carai. Aqui, ó. Caralho, maluco, eu nem lembrava desse cara caindo, mano. Eu acho que nem soube, nem tinha ele, mano. Eu lembro que aqui tá fechado. Caralho, mano, que susto, mano. Meu Deus, ele sumiu. Não quero ficar olhando pra bunda deles ali não, mano. Cometeu o pé. Sem barulho, boneco. Oh. Lembro desse lugar aqui não. Ah não, aqui é pra você pegar documento, tô ligado. Acho que eu vim aqui, eu zerei o jogo sem passar por aqui. Na segunda vez que eu tava tentando coletar tudo, achei esse lugar aqui. Estado do Colorado, não, quero ver nada não. Aqui não tinha uma filmagem. É não? Thank you.
Gente, me desculpa se eu estiver quieto por muito tempo. Ó, deu pra abrir. Que doideira, maluco. Se não me engano, não dá pra abrir essa porta aí, não. Era tudo feito por aqui, ó. Ah, não, tá certo. Essa porta aqui, ela realmente ela não vai abrir, porque eu vou acionar o computador ali e ela vai trancar. Eu acho que é isso. Ah, é muito mais fácil assim. Podia descer aqui só pra ver ele. Eu nem preciso dizer que eu já fiquei ali e morri pra ele, né? A primeira vez que eu joguei. Desce! Tá, meu personagem não quis descer, porque eu queria já descer olhando pro lado certo. Agarrado, então agora tem que tomar mais cuidado ainda. Ai, tá aqui! Ai, ele me agarrou! Desgraçado! Ai, que bonitinho isso! Ele entra pelo vidro mesmo? Ah, ele entra pelo vidro mesmo? Sobe, pelo amor de Deus! Então, gente. Eu vacilei aqui porque eu tentei descer e o boneco garrou em vez de descer direto. Tá, não é por aqui. Então, como eu tava dizendo, eu tentei descer e o boneco agarrou ali. Aí ele é bem rápido. Eu tentei descer e ele agarrou ali. E eu fiquei esperando ele passar e ele não passou. Na hora que eu desci, ele já tinha arrombado a porta. E a outra dei mole aqui, eu fiquei tentando explicar aqui. Eu esqueci que também não é pra lá, é pra cá. Meu Deus, o boneco tá correndo! Cara, o boneco tá andando de lado de carinho, maluco. Vai se ferrar. Caralho, maluco. Morri duas vezes, sabe? Conhecendo já o jogo, mano. Caralho, é foda. Se eu pegar a câmera, eu posso filmar isso aqui e pegar uma anotação, quer ver? Nem teve dessa vez, mano. What the fuck? Cara, existe uma anotação disso aqui que eu tenho certeza, mano. Cara, fodeu, mano. Posso pular os corpinhos aqui? Não. Então deixa eu me esconder aqui embaixo. Caraca, ele é o Chris, maluco. Se não me engano, não era o Chris que vinha, não. Era aqueles gênios. Aqueles irmãos loucos lá da vida.
Arromba a porta e entra aí, por favor. Some daqui, cara. Porra. Merda. Meu Deus, ele me viu! O cara tem visão noturna, mano. Desgraçado. Agora vamos fazer um sistema mais diferente. Atrás da escada. E tu tomei. Nem me viu. Tá me seguindo. Então não sabe onde eu tô, mas eu tô correndo. É pra cá, eu tenho certeza que é pra cá. Vai antes que ele me puxe, cara. Agora eu posso voltar e explorar. Certo? Eu não sei porque tô fazendo isso. Cara, ele pode me puxar, maluco. Eu tenho que parar com essa brincadeira, eu não vou mais explorar. Bora, vambora. Já morri muito já. Eu lembrava de você, jovem. E aí? Tá melhor? Olha a mão dele, mano. Que foi onde arrancou a cabeça do cara. Joga, eu tô tentando tirar vocês daí, mas é difícil, não tem chave. Tô olhar dentro dos vasos. Ver se eu acho pilha. Cara, eu ficava com muito medo desse cara aqui, mano. Olha, ele me segue com... O cara tá... Olha o olho dele. Ele tá todo vendado, ele não pode falar, tá com os braços amarrados e ele consegue saber exatamente onde eu tô. Opa! Ah, tá indo pra levar aqui. Ah, esses malucos são muito loucos da vida, mano. Aqui foi de onde eu vim, vamos fechar essa parada. É aqui que eu tenho que subir. Que bonito, hein? Minha bateria indo embora. Só passar longeão de você. Ó, jovem, valeu de novo.
É muito legal, cara. Tempo que eu jogo esse jogo, ele sempre me ajuda, mas eu gosto muito. Agora não sei nem clicar, mano. Me agarra. É isso que me agarra, mano. Relaxa, Jovem. Não quero te bater, não. Quero recarregar ainda. What the fuck? Who's there? Esse cara me bate. Esse cara ali me bate. Tá me esperando aqui não, né? Deixa eu recarregar, mano, porque tá meio nervoso isso aqui. Cadê ele? Esse lugar aqui tá difícil, hein? Caraca, a FPS nem caiu agora, hein? Wallhider. Tô indo pra cá só pra pegar pilha mesmo. É uma aqui no final, aqui, se não me engano. Ou não. Não, era aqui que tinha. Porra, eu tô sem pilha, mano. Tinha que ter uma pilha aqui. Ah, faz parte do caminho do jogo. Tem que vir pra cá. Deixa eu olhar o outro lado lá, então. Eu pensei que aqui fosse o... Só pra explorar mesmo e o caminho certo fosse pra cá. Só que é o contrário, tem que vir pra cá, ver que aqui não tem nada e esse vem pra lá. Saca, hein? Não sei nem porque eu tô explorando a porcaria do jogo. Eu já falei claramente que eu não ia fazer isso. Não tem inimigo, então só ligo a lanterna aqui só pra olhar mais ou menos o caminho. Caraca, maluco,
Que queda de espécie foi essa? Nem meu PC antigo, que foi na época que eu gravei esse jogo aqui, dava essas paradas não, mano. Tá, o caminho é pra lá, então deixa eu olhar pra cá primeiro, porque eu sou explorador. Na verdade, eu tô procurando pilhas. Aqui aconteceu alguma coisa, não acontecia? Aqui na frente. Tá, eu quero seguir o mesmo caminho que eu joguei na primeira vez, que foi por aqui. Mais de boas. Pedaço de corpo. De corpos, sei lá. Sinceramente, eu odeio jogar um jogo que eu não zerei, mano. Mas eu quero deixar ele registrado aqui no canal, né? Então... agora eu tô falando isso. Auto save. Como ele tá engaixado aqui embaixo? Descarregue água girando as duas válvulas. As duas válvulas. Essa pra tirar essa água aqui pra poder descer. O cara tem um olho biônico, tô lendo. Olho biônico. O cara tem um olho de falcão, de águia. Eu tenho que vir pra cá. Poder chamar a atenção dele. Ele nem viu ainda. Fica mais fácil. Ai, tem que pular aqui. Eu posso ir por baixo daquele buraco ali, pra que eu passei ali, ou posso vir por aqui. Acabou minha pilha. Então eu prefiro vir por aqui. Olha ele lá. Eu fui pelo lado mais longo. Só pra, assim, concluir mais áreas. Pilha, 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 cadê pilha? Não tem pilha. Ele vai vir aqui me matar. Eu só queria pegar uma pilha aqui antes de sair desse lugar, mas não tem pilha. Esse é meu medo, não sabia onde ele tá. Eu vi ele agora. Ah, tá aqui na minha frente. Que isso? E esse bug? A gente, agora é só esperar. Ele vai ter que ir lá na outra válvula. Se ele for lá na outra volta, eu vou ter que esperar ele voltar. Nesse momento que ele tá lá, eu vou explorar aqui pra ver se vai ter uma pilha. Se não me engano, do lado esquerdo dele vai ter uma pilha. Eu tô sentindo ele. Que legal. Acabou isso aqui, eu vou ficar no sal.
quando eu gravei essa parte aqui, eu botei no título do vídeo, Olho de Águia. Porque ele enxerga de muito longe, mano. Você pode estar no escuro, pode ser o que for que ele enxerga nessa parte aqui. Ele é bem roubado, tem que esperar ele estar muito longe pra poder passar, mano. Onde ele tá? Ó, já tá voltando, maluco. Ele é muito roubado nesse lugar, mano. Deve vir exatamente onde eu tô. Eu vou ter que atrair ele pro outro lado. Oi? Vem, fi, corre! Cara, que eu tô muito próximo. Me vê? Ei, ei! Caralho, ele não vem até aqui, mano. Essa mulher parece gritar, fazer barulho, alguma coisa assim, ia ser maneiro, mano. Ah, ele tá voltando pra lá, mano. Pô, bicho roubado. Ele escutou o barulho da água. Caralho, boneco. O boneco anda muito devagar quando tá agachado. Agora eu não vou pegar mais pilha porra nenhuma não, mano. Eu consigo botar ele distante de mim? Mentira, eu vou sim, eu preciso da pilha. Pilha, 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 pilha. Pilha, pilha, pilha. Agora eu corro que ele vai me achar provavelmente. Tem outra pilha, tem outra pilha. Diz que tem outra pilha, diz. Sim, eu não fechei a porta, gente. Ele vai abrir outro armário. Aí eu corro. Ah, tem que correr até aquela parte lá onde tava com água. Se eu deixo a porta fechada ali, isso aí é atrasar o lado dele e é demorar um pouquinho mais pra eu conseguir sair daqui. Caralho, ele não vai vir, olha isso. Não, vai sim, tô escutando. A música ainda ajuda. Vai, abre o que tá do meu lado aqui, o armário do meu lado, jovem. Ele nunca abre o armário da pessoa. Eu espero que ele corre muito, mano. Se eu falhar aqui, ele fica com bobeirinho aqui, não tá. Caralho, pensei que o moleque ia cair, mano.